Morre aos 88 anos a atriz Teresa Amaio. Antes da notícia, você que é novo no canal, se inscreva e dê sua força para nos ajudar a trazer o melhor conteúdo sempre. Infelizmente, a atriz Teresa Amaio morre aos 88 anos na madrugada desta segunda-feira, dia 24, em sua casa em Laranjeiras, na zona sul do Rio. Ela lutava contra um câncer. Nascida em Belém, Teresa iniciou sua vida artística nos palcos no Rio de Janeiro pelas mãos de Dulcina de Moraes em 1950. No cinema, filmou com Anselmo Duarte no O Diamante em 1955 e Mazzaropi em Fuzileiro do Amor em 1957. Também foi pioneira da televisão no Brasil, atuando na primeira emissora do país, a TV Tupi. Teresa estreou programas clássicos como Teatrinho Troll, Câmera 1 e Histórias do Teatro Universal. Teresa foi uma das primeiras contratadas da TV Globo e estreou O Rei dos Ciganos em 1966, A Rainha Louca, em 1967, Sangue e Areia, em 1968, Passos dos Ventos, em 1968, A Última Valsa e Pecado Capital, em 1975. A atriz era viúva do Mário Brazini, que faleceu em 1997. Ator, autor, diretor, produtor e inventor do ponto eletrônico. Com Brazini, criou o Teatro Permanente de Brasília. Bem, é isso. Se gostou do conteúdo, se inscreva no canal e deixe seu like.